Cara que bater um vento não vai sair um negocião aí, né? A great balls of fire. Vai na cordinha, vai, ó. Esse eucalipto tá verde. Pega o bagulho, ó. Manda bala agora. Vai, Fê. Só você consegue. Aí, ó. Vai queimar o cabo, pai. Dá uma porrada aí. Aí já. Dá uma porrada. Acho que tá ficando quente aqui, né? Mas por que o eucalipto não pega fogo? Demora. Por que eu não pego fogo? Aí pega aí depois um braseiro, ó. Ele vai formar um braseiro com pena que... 3, 2003, 2003, não, 2001. Aí a música. Eu sei do show da Argentina, do Guns N' Roses, acho que 93, estavam tocando assim normal, daí arremessaram um negócio no palco. Sozinho pela rua, falei com as estrelas e com a lua. Deitei no banco da praça, tentando te esquecer. Se sonhei com você. Sonho você bem provocante. Deu um beijo doce e me abraçou. E bem na hora H, no ponto alto do amor, já era dia, o guarda me acordou. Vamos apagar um pouco essa cantoria. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Quem sabe o príncipe virou um chato Antecipou. que vive dando no meu saco. Quem sabe a vida não sonhar. Eu só peço a Deus um pouco de malandragem. Meu irmão tá fodendo. Eu sou criança e não conheço. Sabe quem é o nosso fundo? Eu sou um poeta e não aprendi a amar. Não, eu toco. Não. Vamos fazer assim, você não toca, vai. Aê! Pô, você tem que sentar do lado, instrumental. Você é luz. É a estrela e lua. Olha de sol. Ele fica até chorando. Sua boca, menina, Deixa tão na boca, joga no chão. Me chama lagartixa. chama Pega a de chão. boca, chuva essa louca. Me dá o teu. Que país é esse? Queima. Nossa, se tem plástico ele vai ceder demais. Vamos ver se a casa vai cair de novo, hein? Boa, Celso! Boa! Ô, Clerson! Frango com cérebro, mano! Olha que cena linda isso. Chapéu. O vídeo vai botar quem sabe ali. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? É verdade. Em homenagem a Jussara, vocês não tiveram aula. Corta! Olha que linda a lua ali atrás, Nath, Obrigado. pega. Obrigado, é o João. Não dá porque no flash não Vai tem lá. como. Eu não. Não, essa não. Vampiro doidão, mano. Já tocou, já. Você se esforça pra ser. Caiu!
caiu a casa. A casa caiu. Ixi, lá vai o Celso com seu cajado mágico. Celso, sai daí, Celso. Quer ver? Ai, Celso, filha da puta! Celso, sai daí. Vai que deixar verdinho, né? Celso lá. Tá filmando? Não. Ai, tá claro isso aí? Tá que nem dia aqui. Não, hein? Não quer que acenda a luz? Não precisa, pra quê? Pra filmar melhor? Pô, da hora, não? Da hora você gosta de matar todo mundo, o azar, hein? Queima, Cleison. Nath, tira uma Olha foto. pelo nome do campeonato. Nath, tira uma foto da caixinha. Esse casinho. Tá filmando? Mas não tá saindo essa bosta. Como não, Camila? Dá uma olhada. Tá calor, né? Não, só de leve. Tô cheirando churrasco e defumado. E passei na areia. Filha da puta do céu. Tá queimando e todo mundo tá cheirando Não, todo mundo daqui agora, vai. Pode cortar, né? Tá. Não sai da frente. Vai, peraí, vai. Lucas! Vai, solto! Não, solta só ali. Natália pulou? Em homenagem ao Rodrigo. Pera aí, cara, que não... Pega a donzela. Ih, virou acrobacias agora. Ó. Tá. Queimou mesmo. Tararara, tararara, tararara. Que é do Rodrigo. Porque ela falou que o Julian ia tocar e ele ia dançar. O Julia ia passar com o barquinho e o Rodrigo ia passar em cima, lá embaixo assim, ó. Tararara, tararara. Amor, pode jogar? Eu duvido, Camila. Eu duvido que você joga. Amor, Você dá outra, né, depois. me dá outra. Ah, filha do mato. Vamos tacar no fogo, queima o sapo. Puta, ali tinha castanha, negócio de castanha que fazia. É, que não entrou todas no meu pé. Todas, não foi uma.